Olá, amores! Pro Maria mais uma vez com vocês. E aí, animados, bem animados, muito animados, bastante animados, porque eu sou a animação em pessoa e estou aqui com vocês, juntinho, sempre lado a lado, pois é, para mais um momento de conhecimento. Estão curiosos para saber sobre o que iremos aprender hoje? Porque a Pro está super animada! para ensinar mais um pouquinho para vocês. É só um pouquinho do que ela sabe que ela vai ó, compartilhar aqui com vocês. Bom, já foram no YouTube? Já deixaram o comentário lá nos vídeos? Pois é, a gente vai começar aí, né, a pegar esses comentários e trazer aqui para as nossas aulas. Vamos lá, quem sabe não é o seu comentário que vai aparecer aqui, né, em breve no finalzinho de um dos nossos slides aí. Já pensou? Não esquece de dizer de que escola você veio, tá? Então vamos lá. Começa, eta, gente, a técnica tá com pressa. Já meteu logo meu slide aí agora, ó. Eficiência pura. Nossa aula de número 43. Nossa área de conhecimento interdisciplinar, Ciências Humanas. promaria Maria mais uma vez aqui com vocês água bonitinha aí, né? Porque ó, tem que se hidratar, porque para Maria, já colocou a garrafinha nela de água aqui, tá? Caderno, lápis, borracha. Então vamos falar hoje sobre precarização dos serviços públicos. Aí o que é precarizar? Olha, eu acho que para as nossas aulas tem que ser obrigatória o uso do dicionário. Então, olha, começa começar a dizer o seguinte: o caderno daí, tá o lápis daí, tá a borracha e o dicionário. Ele tá aí com você? Pois é, olhar no dicionário que é precarização. Tem até uma música que, obviamente, não é do tempo aí de vocês, tá? Tem muito tempo essa que é. Quero me livrar dessa situação precária onde o rico cada vez fica mais rico e o pobre cada vez fica mais pobre. Pois é precarizar o que, que será precarizar situação precária hum, vamos descobrir a prova vai falar né, dá toda né o conteúdo de hoje mas no final ela vai perguntar para vocês o que é precarizar se vocês descobriram o que é tá isso para quem não olhou aí no dicionário porque sobre serviços públicos nós já falamos aqui não já então temos aqui né, na imagem alguns serviços públicos, né? Temos a professora, né? O Gari, o pessoal aqui de informática com os computadores bem antigos, o pessoal aqui né, que trabalha com assistência. Então vamos começar a nossa aula. Oh, só isso, pro? Pois é, serviços básicos em domicílios, né? E aí que tem o Brasil. Temos aqui uma torneirinha, e dentro dessa torneirinha temos algumas informações. Só que diz o seguinte: disponibilidade, né? Da rede de abastecimento de água. E aqui temos, né, várias informações, né? Rede geral, força ligada à rede, Poço Fundo ou Artesiano, Rede Geral de Distribuição, ou seja, aquela água que vem aí, né? Pela rede. De, encana... de encanamento da Embasa. E aqui temos uma outra, outra informação. Taxa de analfabetismo entre pessoas de 15 ou mais de idade. O que é analfabetismo? Você sabe o que é? Analfabeto é aquela pessoa tá? que ainda Ainda, né? Porque nunca é tarde. Não sabe ler ou escrever corretamente, né? Não sabe ler ou escrever. Então, essa pessoa ela é denominada de analfabeto, mas a pró salienta. Sempre, sempre é possível que o que? Essas pessoas aprendam, tá? Então, aí existem vários programas né, do governo, seja ele estadual ou municipal, para possibilitar que essas pessoas ó, aprendam. Mas será que todo mundo consegue ter acesso? Pois é, será que todo mundo tem acesso àquele, àquela imagem da água lá que tem, né? A torneira? Será que todo mundo tem acesso à água? Será que todo mundo está tendo acesso aí à educação? Vamos pensar sobre isso aí. Pessoas que consultaram médicos nos últimos 12 anos. E aí estamos falando aqui sobre o que? Sobre saúde. Falamos sobre saneamento básico, quando a gente falou de água, isso né? de água encanada. Falamos sobre educação, não é? Quando a gente falou sobre pessoas, o que? Analfabetas, né? O índice de analfabetismo no Brasil. E agora, ó, pessoas que consultaram médicos nos últimos 12 anos. Nós estamos falando sobre o que? Sobre saúde. E aqui a gente tem, ó, foram ao médico, né? E não foram ao médico. Temos aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10. 10 bonequinhos. Isso quer dizer que a cada dez pessoas, sete foram ao médico e três não foram. Pois é, pessoas que não conseguiram atendimento de saúde na primeira vez que procuraram. 1,432 né, milhões de pessoas. É gente pra caramba que tentou gente ir ao médico e simplesmente não conseguiu. E aí? Por que a PRO está trazendo aqui essas imagens para vocês? São três coisas muito importantes: educação, saúde e saneamento básico, certo? E aí, vamos refletir. Quando a PRO traz essas informações, a PRO quer é que vocês pensem no seguinte: todo mundo tem acesso a essas três coisas de forma igualitária? E hum? E aí? Vamos começar assim. Vamos analisar essas imagens tendo como referência essas coisas que a Pro falou agora com vocês. Na primeira imagem aqui, né? Olha só o chão batido. Isso aqui é o quê? Uma aldeia. Parece uma aldeia, não é? E aí será que essas pessoas daqui estão tendo acesso às mesmas coisas que vocês agora nesse momento? Olha só para essa outra imagem aqui. Quanta água, né? Parece até a Maria Quitéria no período de quando chove, naquele, aquela descida ali para quem mora próximo, né? Ali próximo ao Colégio São João da Escócia, que quando você passa, a água ela sobe, ela não tem uma, uma, uma queda, e aí ela vai subindo, e para você passar de carro, ou moto, ou bicicleta, ou a pé, é muito complicado, né? Então vamos seguindo aqui. Olha só, um indígena, né? Um indígena, e ele está aqui se alimentando. Aqui temos uma construção de casas, né, gente? Próximo aqui de um morro. Essas pessoas aqui, será que elas estão em risco ou é bem seguro morar aí? É bem fácil, inclusive, chegar aí. E aí, vamos pensar: será que é fácil? Será que é seguro? Será que essa criança aqui, né, ela tem assegurado todos os direitos dela, os direitos dela enquanto indígena? Será? Vamos pensar aqui. Essa outra criança aqui. E aí? E aqui? Aqui já lembra mais o que os distritos, né? Nossa zona rural. Será que todo mundo, né? Todo mundo que a PRO passou aqui nessas imagens, todos esses lugares, essas pessoas que passaram aqui, todos têm acesso às mesmas coisas? Todos têm acesso a essas coisas que a PRO falou aqui? De qualidade? A saúde de qualidade? A educação de qualidade? A um saneamento básico? Será e aí, vamos pensar aqui sobre esse assunto, tá bom? Bom, o que não está sendo oferecido para cada comunidade, né? E aí a Pro trouxe aqui: Quilombo São José da Serra, lá naquele primeiro, primeira imagem. Centro urbano. Que lá naquela parte da chuva, comunidade indígena, favela no meio urbano, que foram aquelas construções lá no morro, comunidade quilombola. Na comunidade quilombola, será que estão, estão, está sendo ofertada as mesmas coisas A comunidade rural? O pessoal que está nos distritos aí, que está ouvindo a prova nesse momento, será que tudo que as pessoas que moram aqui no centro da cidade têm aí, né? Que usufruem aí, será que vocês estão conseguindo usufruir da mesma maneira? E aí, já pararam para refletir o porquê disso? É justo, gente? Ou. Existe alguma coisa aí que a gente pode fazer para melhorar? Vamos pensar? Bom, para que as cidades sejam mantidas em perfeito funcionamento, seus governantes têm que organizar formas para que isso aconteça. Então essa, né, é uma das funções aí dos governantes, né? Dos Prefeitos da cidade. aí ela trouxe essa imagem, a imagem aí, um pedaço do novo centro de Feira de Santana, e olha só, para que as cidades sejam mantidas em perfeito funcionamento. Qual é o perfeito funcionamento? É só o centro da cidade? Não, a cidade não é só o centro da cidade. A cidade, ó, envolve tudo. Envolve os bairros que estão distantes no caso de Feira de Santana. Não é só o que está dentro do anel de contorno, é o que está fora. Os bairros, né? distantes e é o que mais, né? são os bairros distantes, são os distritos. Então todo mundo que faz parte da cidade precisa o que? Ó, oh, usufruir das mesmas coisas, porque na hora, né, de pagar os impostos vem para todo mundo. Então todos têm que ter acesso a tudo. Todas as pessoas que trabalham, né, devem pagar impostos pois esta é uma das formas do governo arrecadar dinheiro, verbas para conservar o quê? As cidades e manter os serviços públicos. A Pro inclusive teve uma aula aqui que ela mencionou isso, né? A importância de se pagar impostos. Por quê? É esse pagamento dos impostos que vou, vai, vai fazer o okay? quê? Vai voltar, né? Justamente para quem? Para a população. E aí esse pagamento de impostos, ó, Vai fazer com que o ok, A verba para conservar o ok, que As cidades e manter esses serviços públicos. Só que a gente precisa estar tá de olho, de um ó, ó, prestando atenção nesses recursos, né? né e como esses impostos estão sendo utilizados. Por quê, pró? Porque a gente sabe que quem administra isso são os políticos. Existem muitos políticos corruptos e eles né, acham que o dinheiro público é de ninguém. Se o espaço público é nosso, o dinheiro público também é quem? É de quem? Nosso. E tem que ser usado para o que? Para o bem da população. E não para, ó, oh, não. Ah, é só um besteirinho aqui. E aí para o bem de uma pessoa? Não. Um político ele pode comprar uma casa, uma mansão com o dinheiro da população? Não. Ele pode comprar o que ele quiser, gente, com o salário dele. Assim como a Pró-Maria pode comprar com o salário dela, a Pro-Vânia com o dela, a Susana com dela, os responsáveis de vocês é que trabalham, né? Podem comprar o que quiserem com o salário deles. Mas pode comprar, eu vou comprar com o dinheiro do meu vizinho? Não, não vou. Então, o político também não pode comprar coisas, né? Para ele, com o dinheiro do povo. Porque se o dinheiro é do povo, tem que ser, óbvio, utilizado para o bem do próprio... Povo, então, ó gente, aprendam, comecem já a ficar de olho e a cobrar, tá? Bom, chamamos de serviços públicos todos, é, todos os trabalhos executados por pessoas contratadas né, do governo. Essas pessoas recebem o nome de funcionários públicos, então é o caso de provaria eu sou uma... Funcionária pública que deve ser contratado através de concurso, tá? Provas que selecionam os melhores profissionais. Bom, os funcionários públicos podem ser municipais, que são os da cidade, estaduais, que são os do estado, ou federais, que são do país. Então, os funcionários públicos, né? Funcionário público ele passa por uma seleção, por um concurso público. E aí os melhores são que contratados. E aí, né? Você passa por um período que você não pode é, cometer erros, né? Porque você pode perder aquele cargo até você ter uma, o que se chama de estabilidade. Mas ainda assim, você precisa se adequar ao seu trabalho tá bom então vamos lá seguindo você conhece algum funcionário público a não ser para a Maria e aí já pararam para pensar os principais serviços públicos são a coleta de lixo né feita pelos funcionários responsáveis pela limpeza das vias públicas e aí a gente já conhece aqui né esse pessoal que trabalha aí trabalha muito não é isso que a Pro já falou aqui com vocês é a limpeza e varredura das ruas calçadas e bueiros feita pelos garis então percebam o seguinte essa essa varredura das ruas bem como né a coleta de lixo ela é feita pela mesma categoria que é a categoria dos garis é né? isso são os, os, as pessoas que trabalham com essa limpeza e seja ela a coleta de lixo ou a varredura das ruas mas se o nome é serviço público vamos pensar se o nome é serviço público, ele é de responsabilidade de quem? Do poder público. Inclusive, para Maria falou aqui com vocês, né, que essa essa, essa situação aí lembra na aula a gente estava falando que a Pró mostrou lá né a empresa que era responsável pela coleta de lixo de feira. Pois é, isso é de responsabilidade da prefeitura. E a prefeitura só fazendo aqui uma retomada. A prefeitura ela mesma pode aí né? Ah não, vou é, é, abrir uma empresa aqui, vou contratar pessoas, eu mesmo vou administrar essa coleta, ou ela pode contratar uma empresa terceirizar, porque o que é terceirizar? Eu pegar o que eu teria que fazer e mandar um terceiro, uma terceira pessoa fazer. E aí, aqui em Feira, temos a sustentar e que é a empresa terceirizada, que é responsável aí pela coleta do lixo e, né, e pela limpeza das ruas, importante saber isso aí. Bom, mantém em funcionamento as iluminações da cidade. Vamos aqui agora refletir sobre a rua que você mora, sobre o bairro que você mora, sobre o distrito aí que você mora, o povoado. Como é que está a iluminação aí? É porque sobre o lixo a gente já teve várias conversas, mas com relação né, a iluminação. Vocês possuem uma iluminação adequada? E aí? Você sabia que na taxa né, da Coelba, lá na, na, na conta de energia, vem uma taxa né, específica dizendo que é uma taxa de iluminação pública que a gente paga, inclusive, pela iluminação pública, pela manutenção dessa iluminação pública? Pois é, você está pagando e você está recebendo um serviço de qualidade? Porque, se não estiver, tem que reclamar. Lembra que a Pró falou? A gente precisa cobrar. Se você chegar em casa, chegou da escola, né? E aí. Tá com fome, tá com fome, tá com fome, precisa almoçar. Você vai perguntar alguma coisa, não vai? Porque quando acontece alguma coisa no seu bairro, você só reclamam. E. Ai, tá ruim o bairro, o bairro tá assim, tá assim. Aprendam, ó. Ajuda aí os responsáveis de vocês. Não, Dinda. Não, meu tio. Não, minha tia. Não, meu pai. Não, meu avô. Não, minha avó. Tem que reclamar. Tem o Fala Feira, gente. É só ir lá, ó, e começar a reclamar. Não tá legal? Tem que exigir um serviço melhor. Construir e manter em condições de funcionamento postos de saúde e os hospitais públicos. Né? Feira de Santana tem um hospital da mulher. Tem o Hospital da Criança, tem o Hospital Cléristo Andrade, tem são hospitais públicos, né que a Pró citou aqui, existem em outros hospitais particulares, o Emec, o São Mateus, o, a Santa Emília, são hospitais públicos e privados. Mas lembra quando a Pró falou sobre saúde, que a saúde, olha, é uma responsabilidade do Estado, uma responsabilidade dos governantes, então... Construir e manter condições de funcionamento. A Pró, inclusive, mencionou isso aqui. Não é só você construir. Ah, tá, construir, vamos lá inaugurar, tá tudo bem. Todo mundo lá, vamos bater uma selfie aqui, uma foto linda para inauguração. Não, não é só inaugurar, é inaugurar e manter. É né? isso, manter em uma boa condição de funcionamento. Por quê? olha só. Material para os profissionais de saúde trabalharem, condições de trabalho. Então, olha se a cidade está crescendo. A Pró falou isso aqui com vocês. A cidade está crescendo, obviamente que a quantidade de postos de saúde e de hospitais precisam que ser ampliada, construir, manter em funcionamento creches, escolas e Bibliotecas públicas. Então, feira aí, né? Fica a dica, já está precisando de mais uma biblioteca. E vocês também precisam aprender a frequentar, né? Bi biblioteca, Quase não sai. Bibliotecas. Então, olha, construir e manter o funcionamento de creches e escolas. Então, temos, obviamente, creches e escolas aí sendo construídas, tanto pelo Poder Público Municipal quanto pelo Poder Público Estadual. Pois é. Perto de você tem alguma escola nova? e aí não é só a questão de construir escolas novas porque as antigas elas precisam que ó oh, ter manutenção e obviamente vocês precisam de cuidados específicos precisam de materiais materiais para o banheiro materiais aí né de higiene nesse período né, de pandemia então tudo isso aí precisa ser o quê? pensado e pensado com muita atenção e se não está de acordo com o que deve estar Ó, oh, cobrar. Tem, ó, oh, a Ouvidoria do Estado que você pode cobrar. Tem o Fala-Feira, que é do município, que você pode cobrar. Bom, fazer a pavimentação de ruas, né? E cuidar do saneamento básico da cidade. O que é a pavimentação, né? Inclusive, a Pró falou sobre pavimentação aqui com vocês. Pode ser o calçamento com paralelepípedo, não é isso? Ou pode ser o quê? O asfalto. Mas pro eu moro na zona rural, eu moro em um distrito. E aí, como é que fica essa questão da pavimentação das ruas? Lembra que a Pró falou sobre a Patrol, né? Que são essas máquinas aí que passam pelas estradas, para o quê? Ó? Deixar a estrada sem aqueles buracos, sem aquelas poças de lama. E aí tem o coubo, ó, a máquina que vai lá, leva o entulho, não é isso? E aí, tudo isso possibilita o quê? Um acesso melhor às localidades. Então, isso é de responsabilidade o que dos governantes. Cuidado do saneamento básico da cidade. O que é o saneamento básico? Olha, coleta de lixo, rede de esgoto, água. E aí, vamos pensar aqui na nossa cidade. Como é que está o saneamento básico de Feira de Santana? como é que está né, o fornecimento de água aí para a sua cidade? Ou para a sua cidade, é, pode ser para a sua cidade, porque tem pessoas né, de outras cidades aí nos assistindo também. Mas como é que está né, o fornecimento de água aí para o seu bairro? Na sua rua está tudo certinho com a coleta de lixo? Nós sabemos, e a PRO inclusive já falou aqui, que o ideal seria o quê? Que a coleta de lixo ela fosse feita todos os dias, mas seria uma cidade muito grande, e a empresa contratada não dá conta. Então, existe um escalonamento aí dessa coleta de lixo. Alguns bairros são segunda, quarta e sexta. Outros são o quê? terça, quinta e sábado, não é isso? Então, é essa coleta do lixo aqui em feira Ela é feita de uma forma escalonada. Que inclusive a própria pergunta para vocês: e aí, no seu bairro, quando é feita a coleta de lixo? mantém em perfeito funcionamento a estação de tratamento de água e esgoto. Como assim mantém em funcionamento? Pois é, aqui em Feira temos uma estação de tratamento de água e esgoto. Porque imagine só, se todo esgoto que fosse produzido pelas residências ele não fosse tratado. E aí? Se não tivesse a rede de esgoto? E aí? Imagine só, todo esgoto, né, passando aí pelo meio da rua de vocês, não existissem as fossas ou coisas do tipo construir praças e parques, né, mantendo-os em condições de uso. Como a Pro disse, não é só construir, tá? Porque construir é uma situação pontual. É só pensar na nossa casa. A nossa casa é construída, beleza? Mas existe a manutenção não é isso a limpeza do chão a limpeza da varanda você precisa fazer compras você precisa arrumar uma coisa tirar uma poeira Então olha a mesma coisa acontece aí né com as praças e parques você precisa o que ó mantê-la limpa e organizada porque senão se deixa o mato tomar conta e aí a gente vai poder utilizar você nem sente vontade né de ir na praça brincar e a pro já falou com vocês que a praça é um local muito bacana de si ir. Gratuito e dá para a gente se divertir muito. Agora o que? Praticando o distanciamento, não é isso? Cuidar das be da beleza física da cidade, como arborização, jardins, pintura das ruas, faixas de pedestres, bancos de praça. Então, a nossa cidade em especial, Feira de Santana, ela tem vários ambientes aí que precisam quê? de um cuidado né? especial. Então, olha, às vezes a gente encontra o pessoal aí pintando. Né, o meio-fio, a gente vê lá a manutenção das faixas de pedestre, né, que geralmente são feitas à noite. As árvores, até porque quando a gente passa, a gente olha e faz: nossa, a cidade está bonita, tá bem cuidada. Existem locais aí né, que precisam né, de uma manutenção, para até tá por uma questão de segurança, gente. Então, olha, cuidar da beleza física da nossa cidade. Criar formas né, de bom funcionamento do trânsito. Com a construção de túneis, viadutos e passarelas. Recentemente aí tivemos a, a, a abertura né, do acesso ao viaduto da Getúlio com a noide né? Esteve aí, a, se acrescentou mais duas vias, então o trânsito ali ficou muito mais fácil. Mas esse funcionamento melhor do trânsito não é só essa construção de túneis, viadutos e passarelas. Temos também o quê? Olha só, os. É, monitores aí do trânsito, né, que ficam é, geralmente no centro da cidade auxiliando, né, exatamente o que é esse trânsito. Olha, tem que parar aqui, deixa o pedestre passar. Vamos lá, espera um pouquinho aqui, deixa o carro passar agora. E tudo isso aí é o que um bom funcionamento do trânsito. Bom, fazer bom atendimento dos cidadãos nos locais públicos e órgãos do governo. Pois é. Falamos aqui sobre os funcionários públicos. E esses são responsáveis, por quê? Ó, pelo atendimento nesses órgãos públicos, nesses locais públicos. Né? E essas pessoas eles, ó, são responsáveis pelo bom atendimento. E se você não for bem atendido, você pode ligar né, para a ouvidoria do município e reclamar e falar: olha, não fui atendido por um, por um funcionário em tal local. Então, você tem o direito de reclamar, certo? Então, tudo aí, na verdade, cabe a, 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 ao cidadão né? descobrir a maneira de, né, olha, cobrar cada uma dessas coisas, certo? Então vamos lá. Seguindo aqui: os governantes têm muitas tarefas a serem cumpridas, que devem ser desempenhadas de forma responsável, voltadas para o bem da população. Quem são os governantes? O prefeito da nossa cidade, né? o nosso governador. Né? O prefeito da nossa cidade, Colbert Martins, o nosso governador Rui Costa e o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Né? Então, esses três senhores aí. Eles têm muitas tarefas, certo? Lembra que a Praia, inclusive falou que eles poderiam dividir as, atribui as atribuições deles, né? Isso, entre secretários, ministros, pois é. E né, eles precisam desempenhar essas funções de forma responsável. A gente não pode, né? Ah, não! É o prefeito, pode tudo, é o governador, pode tudo, é o presidente, pode tudo. O prefeito ele pode chegar e dizer, não, eu não gosto disso, eu vou fazer como eu quero. Não, ele é o prefeito da cidade. Ele precisa o quê? Fazer isso de uma forma responsável. E ele tem que sempre pensar no bem da população e não no bem dele. A mesma coisa o nosso governador. Ele tem que agir de uma forma responsável, não pensando no que ele gosta, né? Não pensando, ah, não, vou fazer o bem aqui para os meus amigos. Não, ele tem que fazer o bem para a população. A mesma coisa do nosso presidente. É isso, gente. Pois é, o nosso presidente ele não pode fazer coisas. Pensando, ah, não, é porque eu acredito nisso. Não, ele tem que pensar no bem único e exclusivo da população, porque ele é o presidente de uma nação. Ele não tem que pensar nele, ele tem que pensar em toda a população. tá Então vamos seguir. Por isso, né, sempre que acontece as eleições, é importante escolher um candidato que realmente cuide dos nossos interesses. E não é né, só pensar no candidato. Naquele momento da eleição ali, é pensar nele, nesses quatro ou seis anos, né, que eles vão ficar aí no poder oito anos em algumas situações. tá Os responsáveis de vocês, porque vocês ainda não têm né, idade eleitoral, mas aos responsáveis, escolher um candidato, cobrar, que tal conversar aí com o responsável de vocês? Assim, e aí, o candidato que você votou, você sabe o que ele está fazendo hoje? Ele realmente está fazendo o que ele prometeu durante a campanha? Porque tem candidato que a gente sabe que só aparece de 4 em quatro anos. Aparece no período da eleição né? e depois desaparece como fumaça. Aí tem muito também que foi eleito e esquece da população. Esquece que fez um monte de promessas. Vou fazer isso, vou fazer aquilo. E nós também somos responsáveis. Porque votamos e esquecemos de cobrar. Ah, todo político é igual, todo político é corrupto, é só mais um. Não. Chegou a hora da população, né? Começar a cobrar, mostrar que somos ativos, né? E vamos começar aí. Olha, fez? Poxa, ser com o responsável de vocês aí. Ele fez ou não fez? Se o seu responsável disser não, não fez, poxa, vamos. E por que você não cobra? Está na hora de cobrar. Vamos lá para mais um. Né? Além disso, devemos fiscalizar se os eleitos estão cumprindo com aquilo que prometeram em suas campanhas eleitorais, como a prova falou. Então, a gente pode ir aonde? Na Câmara dos Vereadores, né? que é que está tendo uma sessão. Aqui tem um vidro né? separando os parlamentares, no caso os vereadores, né? da comunidade. Então, vocês podem ir assistir uma sessão né? e ficarem nesse espaço aqui. E, para quem não sabe onde é a Câmara dos Vereadores, né? Câmara Municipal de Feira de Santana, fica ali ó, no centro da cidade, certo? Antes do Feira Tênis Clube, que vai, que vai ser ainda, né? está aí em processo de mudança, a nossa Secretaria de Educação. Chegamos ao fim de mais uma aula e a tristeza bate no meu coração. E aos nossos recadinhos de hoje. Lavem as mãos, tá? Lavar uma mão, lava outra, lava uma mão, lavem as mãos, usem álcool em gel, usem máscara, se protejam, pratiquem o distanciamento social, porque é muito importante, tá? E não deixem de jeito nenhum de usar máscara, certo? Sempre que precisar sair de casa ou receber alguém na casa de vocês, tá? Um beijo enorme no coração, sinta-se todos abraçados e beijados. E até a nossa próxima aula!